no mundão, que momento bom. Problema pros cuzão e solução pude fechar. E aquele que lutou no beco quando a vaca tava magra, hoje relaxa em areia branquinha, no copo uísque 18, água de coco gelada. O pé se amarra na diluição, lupa na cara camuflando a brisa e o olhar que palmeia. As que se empina pra fazer marquinha, dá lá de ouro no peito, a burguesa ficou oriçada pra poder